Damos as boas-vindas a todos aqueles que aqui estão connosco neste santuário ou por meio do meio da comunicação. E saudamos-vos nesta tarde, convidando-vos também a connosco podermos reparar o coração imaculado de Maria através da oração que ela mais nos pediu que rezássemos, o terço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vive. Primeiro mistério, a anunciação do anjo Nossa Senhora. No relato da anunciação, escutamos a resposta de fé da Virgem Maria. Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. A pergunta de Nossa Senhora na aparição de maio de 1917, quereis oferecer-vos a Deus? Os pastorinhos respondem prontamente, como nos conta a irmã Lúcia. Sim, queremos, foi a nossa resposta. Tal como o coração da Virgem Maria, o coração de Francisco, Jacinta e Lúcia tinha-se já deixado encher pela graça de Deus. E por isso, transborda também num sim generoso do oferecimento das suas vidas. Esta confiança total e disponível com que os pastorinhos responderam ao convite da Senhora do Rosário deve ser o motor da vida de todo cristão. Dizia-nos a nota pastoral da Conferência Episcopal Portuguesa sobre a canonização dos pastorinhos. 101 anos envolvidos, a mesma pergunta ecoa ainda dirigida a cada um de nós, que somos continuamente visitados pela presença deste Deus em cada acontecimento da nossa vida. 101 anos envolvidos, a necessidade da mesma resposta, do mesmo sim, e rompe no nosso ser cristãos a necessidade da entrega da vida inteira pelos demais, da totalidade do ser à vontade de Deus. Tal como o sim dos pastorinhos, cada sim por nós dado de graça torna-se graça para todos. Peçamos a Nossa Senhora um coração que, reconhecendo e experimentando a misericórdia de Deus, percebe o amor e que o amor é a única resposta ao amor e que, por isso, não pode ser senão dizer que sim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, onde mais precisarem. Desde toda a eternidade sois eleita. Segundo mistério, a visita de Nossa Senhora à Santa Isabel. Do Evangelho segundo São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Maria, impelida pela caridade, coloca-se a caminho à pressa para encontrar a sua prima Isabel. Atenta e solícita, com total disponibilidade, sai de si para se colocar a caminho do outro, da necessidade do outro. Esta senhora que sobe à montanha é a senhora que um dia desceu à vida de Francisco, Jacinta e Lúcia. É a senhora que desce a cada dia ao nosso encontro, ficando connosco e relembrando-nos que a vida só se ganha quando é gasta ao serviço do outro. Em Fátima vemos este apelo a termos uma existência reparadora em favor dos outros, daqueles que ainda não creem, não adoram,
não esperam e não amam. Como nos diziam os nossos bispos na sua carta pastoral no centenário das aparições, os pastorinhos não podiam abandonar o pecador na sua culpa ou o que sofre no seu sofrimento. O convite à conversão e à reparação desafia-nos a não nos resignarmos diante da banalização do mal, a vencermos a ditadura da indiferença face ao sofrimento que nos cerca. Jacinta contava a Lúcia: Nossa Senhora veio nos ver e diz que vem buscar o Francisco muito em breve para o céu. E a mim perguntou-me se queria converter mais pecadores. Disse-lhe que sim. Aprendemos da Santa Jacinta a capacidade de partilhar o sofrimento dos outros, de nos compadecermos, ou seja, de padecermos com cada irmão que permanece ainda afastado de Deus. Pai Nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. E levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A minha alma glorifica o Senhor.
meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. Diz-nos o Evangelho de São Lucas: e quando a eles ali se encontravam, completaram-se os dias de ela dar à luz, e teve o seu filho primogênito, que envolveu em panos e recostou numa manjedoura, por não haver lugar para eles na hospedaria. Contemplando o mistério do Deus Amor, que se esvazia e se baixa ao ponto de se fazer homem para salvar o homem, percebemos que a boa nova é o reino dos pequenos e dos pobres. Tal como em Belém há 2000 anos, em Fátima a boa nova é novamente oferecida a humildes pastores, que nos mostram que a conversão só é possível tornando o coração pequeno. Como nos diz o cardeal Dom Manuel Clemente acerca de Fátima, em toda a tradição bíblica, a preferência de Deus é para se manifestar no que é pequeno, no que é simples, no que é pobre, no que é desprovido. O apelo à conversão é apelo à adesão ao amor que é Deus, a deixar que Ele seja o centro da nossa existência, a perceber como nos ama e quer ser amado, como quer de novo e sempre ter lugar para nascer no nosso coração. São Francisco Marto percebeu bem a gravidade do pecado e das suas consequências, quando dizia: gosto tanto de Deus, mas Ele está tão triste por causa de tantos pecados. Nós nunca havemos de fazer nenhum. Deixemos criar em nós um coração de criança, coração centrado em Deus, que se esvazia de tudo o que é secundário, que confia e tudo espera do Senhor. Coração simples e humilde, porque só um coração pequeno tem espaço para deixar nascer aquele que por amor se fez pequeno. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Louva minha alma o Senhor. Louvarei o Senhor toda a minha vida. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Quarto mistério, apresentação do menino Jesus no templo. Neste mistério, Maria e José levaram Jesus ao templo de Jerusalém para ser apresentado ao Senhor. Na aparição de outubro de 1917, Nossa Senhora diz-nos quem é e o que quer. Quero dizer-te que façam aqui uma capela em minha honra, que sou a Senhora do Rosário, que continuem sempre a rezar o terço todos os dias. A mensagem de Fátima é também apelo a que sejamos verdadeira comunidade de crentes, em comunhão, em igreja, em torno de Cristo. Assim, este convite à construção de uma capela é convite a construir e a ser este templo, que é a igreja, onde Deus se torna presente no meio de nós, reunidos à volta da Virgem Maria, sua e nossa mãe. Num mundo cada vez mais individualista, lembramos o bispo vestido de branco, que conduz por entre as adversidades a igreja peregrina e orante, a igreja que carrega consigo as ruínas de cada um dos seus filhos até à cruz, que é a certeza da esperança cristã. Neste horizonte, o outro, o meu irmão, é compreendido como um bem que devo encontrar, cuidar e amar, e pelo qual sou chamado a dar a vida. Santa Jacinta dizia: coitadinho do Santo Padre,
Temos que pedir muito por ele. E a irmã Lúcia explica-nos. Não sabíamos o nome do Papa, mas que era o Papa que sofria. E isso fazia-nos sofrer também. Como pedido pelo Papa Francisco em Fátima, procuremos descobrir novamente o rosto jovem e belo da Igreja, que brilha quando é missionária, acolhedora, livre, fiel, pobre de meios e rica no amor. Pai Nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Senhora nossa, Salve, Rainha, salve.
Quinto mistério, a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Diz-nos o evangelista São Lucas que Maria e José voltam a Jerusalém para procurar Jesus. Procurar Jesus significa muitas vezes uma mudança na nossa vida, tomar um rumo diferente e por vezes até contrário. Em Fátima, na aparição de junho, Nossa Senhora mostra-nos o seu coração imaculado como o caminho que conduz até Deus. Toda a mensagem de Fátima se desenha sob a forma deste coração, que é fonte de graça, de misericórdia e de paz. O mesmo coração que guardava todas as coisas continua hoje a guardar cada uma das nossas coisas. Cada alegria, cada sofrimento, cada lágrima, pedido, promessa ou agradecimento. Façamos, pois, o caminho do coração imaculado de Maria, o caminho do silêncio orante, da atenção ao próximo, da escuta da vontade de Deus, depois colocada em prática. Um caminho pautado pela contemplação dos mistérios da vida de Cristo, através da recitação do Rosário, em que cada conta rezada é como cada batimento que cadencia os nossos passos em direção à identificação com Jesus. Caminho feito pelo pequeno São Francisco, que depois da aparição de maio, cheio de alegria pela promessa de ir para o céu, dizia: Ó minha Nossa Senhora, terços rezo todos quantos vós quiserdes. Dizia-nos D. António Marto, sobre a canonização de Francisco e Jacinta, que este é um grande dom para todos aqueles que reconhecem nos pastorinhos um exemplo luminoso de um caminho de santidade que, através do Imaculado Coração de Maria, nos conduz até Deus. Rezemos para que cada um de nós se deixe iluminar e conduzir por este Imaculado Coração. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Contemplando Deus no céu, pelos anjos adorado, alcançai o dom de paz para o mundo extraviado. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco. Jacinta, rogai por nós. E rezemos estas três Ave Marias, continuando a reparar o coração de Maria, lembrando-lhe de uma maneira muito especial pelo Santo Padre, por toda a hora que a Igreja atravessa, também pelas intenções recomendadas a este santuário, pelas intenções de cada um de nós, e de uma maneira muito especial também por todos aqueles nossos irmãos que vão sofrendo no mundo por todas estas tragédias, incluindo os pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Consoladora dos aflitos, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Mãe da Igreja, rogai por nós. Salve, Rainha. Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós tratamos os verdades filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Depois da levada nossa, deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó Clemente e Bondoso, doce Santa Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos sempre amados por Cristo. Amém. O povo de Deus te aclama, Nossa Senhora da Paz, o mundo chama por ti. És
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.